hoje as aposentadorias são custeadas por trabalhadores, patrões e governos, com essa mudança, o trabalhador muito provavelmente contribuirá sozinho para a aposentadoria, sem garantia de algum benefício no futuro. No sistema de capitalização, ninguém vai ganhar menos que o salário mínimo, e também no sistema antigo. Lembra vocês que os dois sistemas continuarão vivos e em paralelo, será uma opção do trabalhador.